Isaías viu primeiro, num tempo de dor e guerra, uma virgem conceberá, e o sinal viria à terra. Maravilhoso conselheiro, Pai da eternidade, príncipe da paz, reina sobre a humanidade. Mas ele viu mais profundo, viu o servo sofrer, moído pelas dores mesmo sem merecer. Depois de um tempo o censo chegou, Maria e José o caminho pegou. Ao chegar em Belém, fortes dores de parto, batendo nas portas, alguém cede um quarto. Inacreditável o que aconteceu, não havia lugar, ninguém os recebeu. E sem parteira, doutor ou doutora, nasceu nosso Jesus dentro da manjedoura. Nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu. Uma estrela brilhou, os três magos se prostraram e o adorou. Herodes tremeu com o que aconteceu. Nasceu um rei, mas o rei sou eu. A ordem mais cruel foi dada, de 2 anos para baixo era no fim da espada. Uma cena totalmente errada, Raquel chorava sem querer ser consolada. Mas no Egito Jesus foi preservado, e de lá foi chamado como foi combinado. Do Egito chamei meu filho. Nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu. Uma estrela brilhou, do Egito foi chamado, Jesus retornou. Filho do carpinteiro, cresceu em estatura, aos seus 12 anos era sabedoria pura. Agora aos 30 anos, no Rio Jordão, está sendo batizado por seu primo João. Eis o Cordeiro de Deus, o céu se abriu. Este é meu filho amado, todos ouviram. Foi levado pro deserto por 40 dias, venceu o diabo que era sua companhia. Pra trás de mim, Satanás, está escrito apenas ao Senhor adorará. Nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu. Um filho nos deu, nasceu. Uma estrela brilhou, os três magos se prostraram e o adorou. Água virou vinho, chamou pescadores, chamou improváveis, ajuntou os 12, no monte ensinou. Bem-aventurados, eu sou a luz do mundo, em mim não há pecado. Curou leprosos, levantou paralíticos, foi visitar um amigo que já era um jazigo. Vem para fora, ele falou, e Lázaro saiu dando glórias ao Senhor. Nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu. Uma estrela brilhou, do Egito foi chamado, Jesus retornou. Hosana, depois crucifica-o. 30 moedas, um beijo foi dado. Pedro com sua espada, eu te amo, Senhor, negou 3 vezes e o galo cantou. Pilatos lavou as mãos, Barrabás foi solto, saiu da prisão. Coroa de espinhos, cravos nas mãos, Pai, perdoai-vos, essa era a lição. Um grito foi dado, está consumado. O céu parou e o véu foi rasgado. Nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu. Uma estrela brilhou, do Egito foi chamado, Jesus retornou. Ao 3º dia Jesus ressuscitou, com a chave da vida e da morte ele voltou. Nos deixou uma promessa, firme ficou, eu voltarei, ele falou. Nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu o Cordeiro de Deus, nasceu. O Cordeiro de Deus, os 3 magos se prostraram e o adornou.
mostrou sua riqueza, seu poder e a autoridade. Chamou a rainha Vashti pra exibir sua formosidade, mas ela recusou o chamado diante dos nobres do salão. E o orgulho do império sentiu o peso da decisão. Conselheiros disseram: se a rainha desobedece, o reino perde o respeito. E Vashti foi deposta do trono que antes era seu direito. Então um decreto saiu buscar moças por todo lugar, porque Deus já movia peças que o rei não podia enxergar. Entre as jovens levadas havia uma órfã sem pai nem mãe. Seu nome era Daça, mas chamavam de Esther também. Criada por Mordecai, homem justo da tribo de Benjamim, ele disse: não revele teu povo, porque o tempo ainda não é o fim. Ela achou graça diante de Hegai, recebeu favor especial. Não pediu ouro nem joia, só o que era essencial. Quando entrou diante do rei, algo diferente aconteceu. Entre todas as mulheres foi Esther quem ele escolheu. A órfã recebeu coroa sem saber o que viria depois, porque quando Deus posiciona alguém, ele enxerga além de nós. Mordecai estava à porta quando ouviu dois homens tramar. Planejavam matar o rei num plano pronto pra executar. Ele avisou a Esther e o rei foi preservado. O fato ficou registrado, mas Mordecai não foi honrado. O tempo passou em silêncio, mas o céu não esqueceu. O livro das crônicas guarda o que ninguém reconheceu. Amã foi exaltado, recebeu posição maior. Todos deviam se curvar, mas Mordecai não dobrou. Isso acendeu ódio profundo que virou perseguição. Amã lançou sortes para escolher a destruição. Convenceu o rei com mentiras e um decreto foi assinado. Em um único dia o povo seria exterminado. Choro nas ruas de Susã, jejum, cinza e clamor. Mordecai manda um recado: Esther, chegou teu momento agora. Não pense que no palácio escaparás sozinha. Se te calares agora, socorro virá de outra linha. Mas quem sabe se não foi para um tempo como este que chegaste ao reino. E o coração dela estremece e ela responde a Mordecai: reúnam todos em jejum, 3 dias e 3 noites. Clamem ao Deus, depois irei ao rei, mesmo sem ser chamada. Se eu perecer, pereci, mas sua fé estava afirmada. Ela entra no pátio interno, sabendo do risco mortal, mas o rei estende o cetro e a graça vence o tribunal. Ela não acusa de imediato, prepara um banquete primeiro. Convida o rei Amã, age com sabedoria e zelo. Amã sai cheio de orgulho, mas vê Mordecai em pé. Constrói uma forca altíssima, movido por ódio e fé cega. Naquela noite o rei não dorme, pede o livro pra ler. Descobre que Mordecai salvou sua vida sem receber. Que honra foi dada a ele, nenhuma alguém respondeu. Então o próprio Amã teve que honrar quem desprezou. A virada no segundo banquete preparado, o rei pergunta qual teu pedido. Ela revela sua identidade e denuncia o plano escondido. Meu povo foi condenado, revela esse homem aqui. O rei sai tomado de ira, Amã começa a cair. A forca que ele ergueu virou seu próprio fim. Porque quem luta contra o propósito não prevalece assim. O decreto não podia ser anulado, mas outro foi liberado. O povo podia se defender e o medo foi transformado. O dia marcado para a morte virou dia de vitória. O choro virou celebração e nasceu uma nova história. Chamaram de Purim pelas sortes que foram lançadas, mas o que o inimigo planeja, Deus transforma em jornada. Para um tempo como este foste levantada, Esther. Não foi sorte nem acaso, foi o agir do eterno poder. Quando o céu parece em si, sem ele trabalha sem cessar. Quem confia no Deus invisível sempre verá ele agir no final.
Na terra a violência se multiplicou, o coração do homem de Deus afastou. Risos zombavam da verdade, ninguém mais temia a santidade. Mas no meio da escuridão, Deus encontrou o coração. No meio do caos uma voz chamou, no meio da dor Deus encontrou um homem justo, íntegro e fiel, que ainda escutava a voz do céu. Disse: o Senhor não é escuta, vem, vou recomeçar do jeito que só Deus tem. Constrói uma arca, confia em mim, mesmo sem chuva, mesmo sem fim. Enquanto martelos batiam no chão, o céu escrevia uma nova canção. Cada tapa era um ato de fé, cada dia Noé de pé. Noé, o povo se desviou, esqueceram a palavra, assim Deus falou. Noé, constrói uma arca pra mim, vou recomeçar através de ti. Martelo batendo, anos passaram, bocas giram, dedos apontaram. Cadê a chuva, cadê o sinal? Mas Noé seguia firme e leal. Entraram os animais, bois a dois, o Sam fechou a porta. Depois não foi Noé quem trancou, foi Deus quem selou. A chuva caiu sem parar, o que era aviso virou juízo no ar. O mundo que zombou da verdade afundou na própria incredulidade. Noé, o povo se desviou, esqueceram a palavra, assim Deus falou. Noé, constrói uma arca pra mim, vou recomeçar através de ti. Dentro da arca, dentro da arto, tudo se afundava. A arca flutuava, não era madeira que sustentava, era a promessa que Noé carregava. Lá fora o caos, o fio, o som, lá dentro Deus era a proteção. Todos aqueles que riram de Noé, acreditando que a promessa não estava em pé. Por grande arrependimento em seus corações, clamam o gritão pela salvação. Agora já é tarde, a arca se fechou. É real, é verdadeiro, o dilúvio chegou. O povo se desvirou, esqueceram a palavra, assim Deus falou. Constrói uma arca pra mim, vou recomeçar através de ti. Depois da chuva, o Sinés falou, a arca repousou, a terra respirou. Noé saiu e a primeira ação foi levantar um altar de adoração. Dos 6 alianças, promessa no céu, um arco colorido, real e fiel. Nunca mais destruir toda a criação, porque a misericórdia chegou a nação. Assim como nos dias de Noé, o mundo hoje escolhe o que quer, mas Deus ainda chama, ainda fala, ainda prepara uma arca que salva. Também é de madeira conhecida como
Nessa arca hoje é Jesus. Guarda o que tens pra você não ser roubado. E se fosse hoje você tá preparado? O povo se energiou, esqueceram a palavra, assim Deus falou. Hoje olha uma arca pra mim, vou recomeçar através de ti. O povo se desviou, esqueceram a palavra, assim Deus falou. Constrói uma arca pra mim, vou recomeçar através de ti. Dois irmãos no mesmo ventre, já vi a divisão. Um nasceu segurando o outro, já lutando por posição. Esau cansado da caça, faminto, sem direção. Jacó com suas lentilhas trocou de posição. Não foi só fome, foi descuido, foi não valorizar. O que era eterno se perdeu por algo que iria acabar. E ali começou uma história marcada pela tensão. Quando a carne fala alto, o futuro entra em confusão. Chegou o dia da bênção, o pai não podia enxergar. A mãe arquitetou o plano, Jacó decidiu entrar. Colocou pelos nos braços pra voz não combinar, porque a voz era de Jacó, mas o toque enganar. Isaac sentiu dúvida, o coração percebeu, mas mesmo assim abençoou quem não mereceu. E quando a verdade veio, não deu pra voltar atrás. Bênção liberada de um jeito que não se faz. E o medo tomou conta, não deu pra permanecer. Quem engana hoje corre amanhã pra não morrer. Saiu fugindo do irmão sem nada pra segurar, só a promessa distante e um Deus pra confiar. Jacó, de enganador a Israel, Deus mudou seu nome quando tocou o céu. Jacó, ele lutou com Deus, saiu com uma marca, mas ele aprendeu. Jacó, de enganador a Israel, Deus mudou seu nome quando tocou o céu. Jacó, ele lutou com Deus, saiu com uma marca, mas ele aprendeu. No deserto sem abrigo, a cabeça numa pedra. Quando o homem perde tudo, é aí que Deus se revela. Dormiu cansado, sem futuro pra planejar, mas viu uma escada ligando a terra e o céu sem precisar falar. Anjo subindo e descendo, o céu em movimento, e Deus reafirmando a promessa no momento. A terra que você pisa eu vou te entregar. Jacó acorda assustado, Deus estava aqui e eu não sabia notar. Chegou em outra terra, começou a trabalhar, mas quem engana um dia aprende o que é ser enganado lá. Labão mudou o acordo, trocou amor por ilusão. Na noite do casamento veio a dura correção. Trabalhou por Raquel, mas recebeu outra mão. Anos de espera, suor, humilhação. O Deus que não falha usou cada traição pra quebrar o enganador e formar um líder de nação. Quem planta engano colhe dor, mas Deus transforma a dor em favor. O tempo passa, o caráter é forjado, enquanto o céu trabalha em silêncio ao lado. Chegou o dia do retorno, passar da frente outra vez. Esaú vinha com homens, o medo voltou de vez. Antes do encontro, Jacó ficou só. Na madrugada escura, só Deus e Jacó. Não foi sonho, não foi visão, foi luta real. O céu desceu pra tratar o homem carnal. Tentou resistir, tentou se manter, mas com Deus não se vence, só se aprende a depender. Jacó, de enganador a Israel, Deus mudou seu nome quando tocou o céu. Jacó, ele lutou com Deus, saiu com uma marca, mas ele aprendeu. Jacó, de enganador a Israel, Deus mudou seu nome quando tocou o céu. Jacó, ele lutou com Deus, saiu com uma marca, mas ele aprendeu. Ah, é o teu nome,
Deus perguntou, Jacó, ele disse, o passado voltou, então não será mais assim. O céu decretou, quem lutar comigo agora Israel se tornou. Saiu mancando, mas seu marcado. Quem encontra Deus nunca volta ao passado. Quando olhou pra frente viu reconciliação. Esaú correu e liberou perdão. Jacó, a história não acabou. Deus que começou foi quem completou. Se hoje você lutar na escuridão, amanhã Deus muda teu nome e tua direção. Jacó, de enganador a Israel, Deus mudou seu nome quando tocou o céu. Jacó, ele lutou com Deus, saiu com uma marca, mas ele aprendeu. Jacó, de enganador a Israel, Deus mudou seu nome quando tocou o céu. Jacó, ele lutou com Deus, saiu com uma marca, mas ele aprendeu. Jacó. Antes de nascer, Deus já tinha falado. Um anjo desceu, o ventre foi selado. Esse filho é meu, separado desde o início. Nazireu por voto marcado pro serviço. Não vinho, não impuro, navalha jamais. A força não é dele, ela vem do Pai. Cresceu e o Espírito começou a agir. Quando Deus vinha forte, ninguém podia resistir. No caminho encontrou um leão a rugir, mas o Espírito veio, fez o forte cair. Rasgou o leão com a mão e não contou para ninguém, em nome da comunhão. Depois lançou um enigma no meio da festa, brincando com algo que ninguém manifesta. Do que come saiu comida, do forte saiu doçura. Eles não sabiam, era mistério da unção pura. Traíram o segredo, compraram a verdade, mentiram pra vencer, perderam a lealdade. Sansão se irou, começou a guerra contra os filisteus que dominavam a terra. Mas dom sem temor vira provocação, unção sem vigilância vira distração. Quem confunde força com liberdade corre o risco de perder a presença de verdade. Sansão lutou com um leão, lançou um enigma, nada disso foi em vão. Sansão, sua força perdeu, mas quando ele orou, o céu se moveu. Sansão lutou com um leão, lançou um enigma, nada disso foi em vão. Sansão, sua força perdeu, mas quando ele orou, o céu se moveu. Com a queixada de jumento venceu 1000 inimigos quando o Espírito desceu. Sem espada, sem escudo, só obediência. Quando Deus se manifesta, cai toda a resistência. Cercaram a cidade, tentaram prender, esperaram a noite pra o surpreender. Mas à meia-noite ele se levantou, arrancou os portões e nas costas levou. Levou porta, tranca tudo pro alto do monte, mostrando que quando Deus vai à frente, não existe prisão, muralha ou chão que segure um homem cheio da unção. Pegou 300 raposas, amarrou de pá em pá, tocha no rabo, fez o fogo andar. Queimou o campo, colheita e plantação. Juízo de Deus contra a opressão. Não era raiva, era confronto. Quando Deus usa alguém, ele expõe o afronta. Mas Sansão começou a brincar com o limite, confundiu o chamado com convite. Dalila insistia, noite após dia, me conta o segredo da sua energia. Mentiu, riu, achou que controlava, brincou com o dom que Deus lhe confiava. Até que falou sem temor no olhar, a navalha nunca passou por mim desde lá. Dormiu no colo achando que estava tudo bem, mas a presença se afastou e sua força também. Cortaram cabelo, zombaram da fé. Sansão acordou, mas Deus não estava mais em pé. Arrancaram seus olhos, prenderam o juiz, o homem mais forte agora moendo infeliz. Na prisão nasceu algo que não morreu,
Um coração quebrado que Deus percebeu. O cabelo crescia, mas mais que a aparência crescia. Arrependimento voltava à consciência. Chamaram Sansão pra rir da sua dor. Festa do inimigo, zombar e clamor. Entre colunas cego, mas agora enxergando que sem a presença não estava reinando. Ele orou: Senhor, lembra de mim mais uma vez. Não por fama, não por glória, só pra cumprir o que o Senhor me fez. Empurrou as colunas com tudo que restou. A força voltou porque Deus respondeu. Morreu com os inimigos, cumpriu a missão. Foi melhor o fim do que o começo na unção. Sansão lutou com um leão, lançou um inimigo, mas nada disso foi em vão. Sansão, sua força perdeu, mas quando ele orou, o céu se moveu. Sansão lutou com um leão, lançou um enigma, nada disso foi em vão. Sansão, sua força perdeu, mas quando ele orou, o céu se moveu. Debaixo do lagar, escondido do inimigo, malhando o trigo, coração ferido, Deus apareceu e disse sem hesitar: homem valente, contigo vou lutar. Gideão olhou pra si, não conseguiu crer. Sou menor, o mais fraco que posso fazer. Mas Deus não chama pelo que o homem vê, Ele chama pelo que Ele vai fazer nascer. Não é sobre força, nem posição, é sobre quem Deus chama e quem obedece a visão. Só os 300, Deus vai à frente, só os 300, vitória presente. só os 300. Gideão e Deus, a vitória foi certa. Louvado seja Deus. Vieram milhares prontos pra lutar, 32 mil pra guerra começar. Mas Deus disse: esse número é demais. Se vencer assim vão tocar na minha paz. Mandou os medrosos embora voltar. 22 mil começaram a recuar. 10 mil ficaram, parecia ideal, mas Deus falou: ainda não está igual. Levou ao riacho pra água beber, separou quem se ajoelhou e quem soube se manter. Só 300 atentos, prontos pra ouvir Deus reduzindo pra sua glória surgir. Deus tira o excesso pra revelar o essencial. Quando Ele escolhe os poucos, a vitória fica sobrenatural. Só os 300, Deus vai à frente, só os 300, vitória presente. só os 300. Gideão e Deus, a vitória foi certa. Louvado seja Deus. Nada de espada, nada de armadura, só cantar o tocha e fé pura. Na madrugada, silêncio no chão, até soar a trombeta da obediência em ação. Quebraram os vasos, a luz apareceu. O inimigo em pânico se perdeu. Nem precisaram lutar com a mão, Deus confundiu toda a opressão. Não era o número, era a presença. Não era força, era obediência. Deus não divide glória com o braço humano. Ele vence guerras do jeito soberano. Deus vai à frente, vitória presente. Gideão e Deus, a vitória foi certa. Louvado seja Deus. Fui jogado numa ilha que ninguém quer pisar. Pedra, vento, silêncio, sem plateia pra falar. Me tiraram da cidade, tentaram calar minha voz, mas não sabiam que no exílio estava eu e Deus a sós. Velho, cansado, marcado pela perseguição. Testemunhei o cordeiro, paguei o preço da fé, irmão. O mundo me isolou, achou que era o final, mas Patmos era o cenário do plano celestial. No dia do Senhor
Quando tudo se calou, o céu ficou audível. Silêncio da ilha virou revelação. Quando não tem aplauso, ainda tem visão. Uma porta se abriu diante de mim e uma voz de trombeta falou assim: vem mais alto, sobe aqui, vou te mostrar o que ainda há de vir. Uma porta se abriu diante de mim. Olhei para o céu, nunca vi algo assim. Fiquei com medo, achei que ia morrer. Peguei um livrinho, comecei a escrever. Vi seus olhos como chama consumindo o véu, sua voz como muitas águas ecoando o céu. Seu rosto era o sol, impossível encarar. Caí como morto quando ele veio falar. Não era o Cristo ferido da cruz sangrando dor, era o rei glorificado em majestade e poder. Ele tocou em mim e disse: não temas, João. Sou o primeiro e o último, vivo em ressurreição. Tenho as chaves da morte e do abismo na mão. O que parece perdigadinho tá sob direção. O que morreu aos teus olhos ainda vai viver, porque quem governa o tempo sou eu, não você. Uma porta se abriu diante de mim. Uma voz de trombeta falou assim: vem mais alto, sobe aqui, vou te mostrar o que ainda há de vir. Uma porta se abriu diante de mim. Olhei para o céu, nunca vi algo assim. Fiquei com medo, achei que ia morrer. Peguei um livrinho, comecei a escrever. Escreve o que vês, não guarda pra ti. O que eu te mostro não é só pra sentir. Quem passar por Patmos não volta igual. Volta com mensagem, não volta normal. O rejeitado vira profeta do céu. O esquecido carrega mistério de Deus. A ilha vira púlpito, exílio, missão. Patmos não te cala, te dá revelação. Eu sou o Alfa, eu sou o Ômega. O que era, o que é e o que há de vir. O mundo passa, o mundo passa, o mundo passa. O trono permanece, o mundo passa. O Cordeiro reina e sempre vai reinar. Uma porta se abriu diante de mim. Uma voz de trombeta falou assim: vem mais alto, sobe aqui, vou te mostrar o que ainda há de vir. Uma porta se abriu diante de mim. Olhei para o céu, nunca vi algo assim. Fiquei com medo, achei que ia morrer. Peguei um livrinho, comecei a escrever.